Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu vou fazer uma receitinha aqui para o almoço de hoje e não consegui fazer essa receita sem vir compartilhar com vocês. Sabe o que que é isso? É chuchu. Gente, eu cortei aqui dois chuchus. Fica tão boa a receita para três pessoas comer, porque é muito delicioso, a gente quer comer bastante. E aqui em casa tem bastante chuchu porque a gente tem o pé, né? Então deu muito chuchu e a gente achou uma maneira muito mais gostosa de comer o chuchu, que é o que eu vou mostrar para você agora. Como eu disse, eu tirei a casca porque o chuchu ele é daquele da casca já mais dura, né? Não é novinho. Aí eu tirei a casca, cortei em rodela, temperei com alho e sal e só chimichurri, só isso, tá? Alho, sal, chimichurri a gosto. Ó, e ficou assim, ó. Essa delícia. Vamos fazer esse chuchu, gente, feito na manteiga com azeite, que vai ficar um espetáculo. Manteiga é a gosto. Vou colocar um pouco. Uma colherzinha pequena, que depois a gente, conforme for fritando, você vai adicionando mais. E o azeite. Ó, gente, é simplesmente só isso, tá? Uma receitinha assim bem facinha de fazer. E para mim isso aqui é saudável, porque a manteiga é saudável e o azeite também é saudável. Vou deixar dar uma mornadinha aqui pra gente colocar o chuchu. Gente, coloquei quatro rodelas de chuchu. Vamos deixar fritar um lado, depois a gente vira o outro. E daí o resultado é uma delícia que a gente vai comer aqui hoje, chuchu frito na manteiga no azeite. Gente, ó, o chuchu já está fritando um lado, ó. Vamos virar. Assim que dourar o outro lado, ele já está bom. Gente, é uma delícia esse chuchu desse jeito. Se você nunca fez essa receita, gente, experimenta aí fazer. Eu achei aqui em casa uma maneira bem fácil de fazer assim o chuchu para ele ficar mais saboroso. Porque o chuchu ele não tem muito gosto, né? Assim, não é igual a batata, né? Ele é diferente. Então, eu achei essa maneira aqui bem fácil de fazer o chuchu e dá para comer bastante. Tá? Um chuchu a pessoa come ele sozinha fazendo assim. Tão gostoso que fica. Gente, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. Você aí que chegou agora no canal e não é inscrito, dá essa força aí pro nosso canal. A gente tá indo aí, arrumou 300 mil inscritos no canal. Então, eu peço para você que compartilhe esse vídeo. Se você gosta de chuchu, se você não gosta e está vendo esse vídeo, compartilha para quem gosta de chuchu, que é uma maneira bem gostosa assim de estar fazendo chuchu. Deixa eu dar uma corzinha do outro lado que a gente vai virar. A gente vai tirar. Gente, enquanto tá fritando ali, estou preparando aqui uma saladinha de alface picadinha para nossa refeição aqui. Vamos ver como está ficando do outro lado. Olha, já está ficando macio. Quando começa a fritar o outro lado, olha, já está macio. Vou dar só mais uma viradinha para dourar mais esse lado. E aqui já está finalizando. Só dá uma fritadinha ali e já tira ele. Gente, eu vou colocar no prato. Não vai precisar de colocar papel aqui, porque esse óleo aqui é saudável, tá? Não precisa tirar esse excesso de óleo no papel. Eu gosto de comer assim, não coloco no papel. Olha isso, que delícia! E agora vamos colocar mais chuchu para fritar.
Tem uns pedacinhos pequenos. Vou passando eles por aqui. As pontinhas do picô. Gente, olha esse prato de chuchu frito na manteiga com azeite. Gente, experimenta fazer aí na sua casa que você não vai se arrepender, tenho certeza. Eu fiz ele outro dia feito com limão. Essa daqui não vai limão, só o temperinho básico, alho, sal e chimichurri, mas ficou uma delícia. Com limão ele vai dar aquele sabor mais azedinho. Mas essa daqui eu gostei mais, tá? Você que gosta de limão pode colocar o limão. Eu fiz as duas, fiz com limão e sem limão. Preferi essa daqui. Mas que a outra também fica boa. Então é isso, eu vou fritar aqui, gente. Depois eu mostro pra vocês. Ó, pessoal, já fritei mais um tanto. Frigideira ali, ó. Coloquei mais azeite e mais manteiga pra poder não faltar, né? Tem que estar sempre repondo um pouquinho de manteiga, um pouquinho de azeite pra você conseguir fritar direitinho aí o seu chuchu. Senão ele queima no fundo, né? Fica seco e não vai sair um chuchu gostoso. Então tem que repor o azeite e repor a manteiga, porque ele vai sugando, né? Mas olha aqui, ó. Que delícia. Muito bom. Pessoal, essa foi a nossa receitinha de hoje. Chuchu frito na manteiga com azeite. Olha, experimenta fazer. Gente, não precisa nem tirar a semente, a não ser que tiver muito duro esse chuchu. Mas o meu aqui eu tirei só a casca, que já tava bem durinha. E fritei. Olha que delícia. Gente, eu vou ficando por aqui, porque ainda tem mais chuchu pra fritar. Tá? Vou fritar aqui para o nosso almoço. E essa aqui é a dica que eu ia passar pra vocês aí. Faça chuchu na manteiga e no azeite, tá? Você coloca um pouquinho de cada. Vai equilibrar e vai ficar bem saboroso. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!